Agora estamos ao vivo, né? Perfeitamente. Então, boa noite, professora Tereza, professora Priscila. Estamos dando início às nossas comemorações, né? Começou semana passada, enfim, comemoração do bicentenário da independência da República do Brasil. E vamos dividi-los, né, essa comemoração em quatro atos. Esse é o primeiro ato para trabalhar a relação aí da África, né, da diáspora africana no Brasil. E esse módulo do cinema, né, acho que é muito instigante, traz muitas questões para a gente refletir, para a gente pensar, para a gente conhecer. E a professora Tereza vai nos ajudar, né, a traduzir isso também para os moçambicanos, ver a percepção dela, um filme tão intenso, um filme muito bacana. E agradecer a presença de todas as pessoas que estão online e apresentar brevemente a professora Priscila Dorella. Ela é belo-horizontina, fez formação em História em Belo Horizonte, graduação, mestrado, doutorado. Hoje ela dá aula na Universidade Federal de Viçosa. A gente, em Moçambique, tem uma relação muito próxima com Minas, né? Sei de muita gente que já fez intercâmbio em Viçosa. Ela também tem um grupo lá que estuda a África. E Moçambique, obviamente, já esteve aqui conosco, aqui no CCBM. Então, muito bom te receber, Priscila. Aí você se apresenta depois um pouquinho, quero ouvir seus comentários. E depois, seguidamente, a Tereza também, a gente conversar entre nós. E então, para apresentar a professora Tereza, eu conheci ela, né, já tem 2 anos, logo que eu cheguei aqui, professora da Faculdade de Letras, e já tem relação com o Brasil também, né, já foi lá algumas vezes. Já esteve na UFMG, né? Conhece a professora Sônia Queiroz, lá da Letras, né? Que foi minha colega lá também. Então, muito prazer assim, em recebê-las, muito bom mesmo, fico muito feliz. Sei que os alunos, o alunado de vocês gosta muito de vocês, né? Então, vai ser muito agradável passar esse início de noite e meio de tarde do Brasil, né? Muito obrigado. Então, vamos lá, Priscila e depois a Tereza. Bom, então vamos lá. Bom, gente, boa noite aí, que aqui é tarde ainda. Quero dizer que eu estou muito feliz, né, de poder compartilhar, conversar com vocês, trocar uma ideia sobre esse filme tão interessante do Cacá Diegues. É uma honra para mim estar aqui com vocês, com a Tereza, compartilhando a mesa. Eu acho que essas comemorações do bicentenário, né, na Embaixada Brasileira, sinaliza, né, um caminho de reflexão crítica, de pensar o Brasil, e de pensar o Brasil não só nessas relações que foram durante muito tempo tão recorrentes, né, que é a influência europeia ou norte-americana, mas nessa relação sul-sul, né, da gente se redescobrir a partir da África e a África, de alguma forma, se repensar a partir das nossas referências também. Então, esse encontro, esse compartilhar, eu acho que é muito importante, muito rico. Eu tenho muito, muito orgulho de ter conhecido um pouquinho de Maputo, de Moçambique, de ter conseguido fazer um convênio entre a minha universidade, a Universidade Federal de Viçosa e a Universidade Eduardo Mondlane Leme. Eu espero que os alunos possam, né, de fato, agora que está passando essa pandemia, que a gente está conseguindo, de alguma forma, se reestruturar, possam, de fato, se conhecer. E, bem, pensando sobre essa questão, né, do filme, né, do que trata o filme, vocês acabaram de assistir, né, um filme assim, muito bonito visualmente, né, a música do Gilberto Gil, uma visão sobre o quilombo que é desafiadora também, né? Eu não trabalho com história da escravidão, a minha área é de história das Américas, mas esse tema sobre a escravidão, sobre a história dos negros no Brasil ou na América Latina, é um tema fundamental, né? É um tema recorrente e é um tema que a gente precisa refletir a fundo. A historiografia, durante muito tempo, né, tratou essa questão, assim, por exemplo, assim, os livros didáticos no Brasil, durante muito tempo, reduziu a discussão sobre o quilombo ao período colonial, né, a questão do quilombo de Palmares, né, que é a história, a maior história de resistência dos negros no Brasil, né, de resistência ao processo de colonização, à escravidão. Então, de qualquer forma, é uma história épica, né? Mas o quilombo é uma experiência que não só existiu no período colonial o quilombo dos Palmares, como existiu outros quilombos e segue existindo ainda. Então, é uma história do nosso tempo presente, né? O Brasil identificou e reconheceu mais de 3 mil quilombos
Então, a gente não pode falar de um quilombo no Brasil, mas de muitos quilombos, e que tem experiências e histórias distintas, porque o território brasileiro é um território imenso, né, com uma dimensão continental, e que abarca múltiplas referências. Então, são experiências orgânicas que merecem ser pensadas e repensadas de acordo com as suas especificidades. Mas é um tema muito difícil, porque durante muito tempo, né, os quilombos foram vistos como algo vinculado a escravidão, reduzidos, né, a ideia da rebeldia, da escravidão, e se pensou de forma muito tímida a ideia de uma experiência radical, né, uma experiência alternativa, uma busca de pessoas que puderam, de alguma forma, se reinventar a partir das suas próprias condições, dos seus próprios termos, né? Então, a luta por discutir essas histórias, né, por narrar a perspectiva, uma perspectiva histórica que, de alguma forma, dê conta de uma narrativa que não seja só colonial, né, que não sirva só o poder hegemônico, né, foi de fato uma luta. Né? Muitos historiadores, acho que eu vou tirar o fone aqui, que minha voz está replicando. Vocês estão ouvindo duplamente minha voz? Perfeitamente. Será que... O que será que aconteceu? Melhorou? Está perfeito, estamos ouvindo. Está perfeito. Ah, tá, eu estava ouvindo duas vezes a minha agora voz. Agora melhorou. Voltou. Ah, não, agora sim. Então, a historiografia sobre esse tema, né, é uma historiografia que está sendo revisitada, repensada, inclusive sobre a própria história do Quilombo dos Palmares. Né? Hoje em dia, a gente tem uma... Há pouco tempo, até o historiador Matheus Pereira indicou uma live da Silva Lara, que lançou agora um dos livros mais importantes, né, sistematizados sobre a história do Quilombo de Palmares. Né? Com uma pesquisa muito densa, como revisitou as fontes, a documentação, mapeou, inclusive as outras histórias que já foram contadas a respeito, né? Porque é um tema que... Eu acho que o filme do Cacá Diegues é legal para poder pensar isso, porque é um tema que está no cinema, está na nossa cultura, está na nossa música, mas também está na própria escrita da história. Então, tem um debate público que ultrapassa a discussão historiográfica, né, que é o que a gente está fazendo aqui, né, discutindo o cinema, a relação disso com a história. Então, o cinema é um agente histórico que coloca em debate uma discussão importante, fundamental, sobre a formação da nação brasileira. Né? Então, eu acho que é um elemento importante a gente considerar isso, que o quilombo é uma questão fundamental do nosso tempo presente, que merece reconhecimento e que, infelizmente, por mais que na Constituição de 88 tenha sido reconhecido como parte da nossa tradição, da nossa cultura, só a partir de 2003, vejam vocês, só em 2003, né, muito recente, a delimitação de alguns do território de alguns quilombos foi de fato reconhecida. Calcula-se que é mais ou menos em torno de 7% dos quilombos que existem que têm o seu território reconhecido e garantido. Né? Ou seja, é uma luta imensa, né? Esse reconhecimento social, a manutenção das tradições e a inclusão disso na própria história. Então, é só para falar um pouquinho assim, sobre o filme do Cacá Diegues, que eu acho algumas impressões para a gente começar a nossa conversa. É importante pensar que o filme do Cacá Diegues é um filme que foi lançado no início do processo de redemocratização do Brasil. O Brasil viveu uma experiência ditatorial no século XX, né? De 64, 85. O filme é lançado em 84. O filme é lançado em parceria com a França, uma produção francesa e brasileira, e que, curiosamente, foi lançado, primeiramente, não no Nordeste, onde a história do Quilombo dos Palmares acontece, mas em São Paulo, Rio de Janeiro e Porto Alegre. Assim, é compreensível porque boa parte da riqueza do Brasil ficou durante muito tempo concentrada nessa região. Mas não se justifica, uma vez também que se trata de uma história que se passa numa outra região do país. Então, no primeiro lançamento, né, acontece isso, e que teve uma boa recepção, né? E os artistas do filme são artistas bastante celebrados no Brasil, que já tinham uma longa trajetória, né? Como o Antônio Pitanga, Antônio Tornado, a Zezé Mota. Então, são artistas muito célebres. E o Cacá Diegues concedeu algumas entrevistas em que ele falava assim, olha, é um filme histórico,
Porque também a palavra quilombo, né, ela tem a sua história, é um filme histórico, é um filme inspirado num livro, que é do livro do Décio Freitas, que se chama Palmares, A Guerra dos Escravos, mas que teve consultoria de duas grandes intelectuais brasileiras, negras, que se chama, que é a Lélia Gonçalves e a Beatriz do Nascimento. E a consultoria contribuiu, corroborou, né, para uma visão um tanto crítica do país, e ao mesmo tempo é uma visão que dá margem para a gente pensar nessa sociedade alternativa que estava se constituindo, que fosse imenso e que perdurou durante tanto tempo do período colonial. Né? Então, eu acho que é importante a gente considerar que esse filme é um trabalho intelectual também, artístico, e que transbordou para o debate público. Né? Inclusive, na época em que foi lançado, o Le Monde, né, lançou uma nota no jornal em que ele falava assim, que é um filme brasileiro, para os brasileiros, né, um outro Brasil, né, como canta Gilberto Gil. É como se a música do Gilberto Gil no filme inventasse o Brasil e mostrasse um outro Brasil, ou o Brasil que a gente gostaria nesse processo de redemocratização, desse fim da ditadura, em que o Brasil vivia anistia, vivia, inclusive, a maior articulação do movimento negro, a maior articulação dos movimentos sindicais, movimentos sem terra. Os anos 80 no Brasil foram anos muito instigantes e interessantes para se pensar a esfera pública, né? A reconstituição de uma outra esfera pública em que procurava dar respostas distintas a uma experiência ditatorial. Então, esse filme é um filme de uma época, né? E o Cacá falava muito sobre, nas entrevistas, ele falava assim, olha, o filme ele tem essa inspiração histórica, né? Mas é também uma ficção, ele é uma possibilidade histórica, né? Mas ele é fundamentalmente também um filme poético, um filme que representa uma espécie de promessa para o futuro, porque o Brasil segue sendo um país racista, né? A gente é um país profundamente desigual, que tem uma dívida histórica imensa, né? Que tem uma população ainda muito marginalizada, né? De indígenas, quilombolas, de pessoas que merecem ter acesso à educação. Então, existem uma série de desafios na nossa cultura que faz com que esse filme, né? Que na perspectiva dele fosse pensado dessa forma, né? Como uma espécie de utopia, de uma ideia de redenção, de transformação. E aí, a história dos Palmares foi uma história, né? É uma história contada de várias formas pela historiografia e também se transparece como uma espécie de mito, né? Tem um poder simbólico muito grande. Essa semana, no Brasil, né, dia 20, há muitas... Toda semana, do dia 20 de novembro, né, acontece o Dia da Consciência Negra, que é o dia exatamente em que o Zumbi morreu. Então, é um dia de reflexão, de luta, de contestação, das pessoas indo nas ruas, debatendo, repensando, o movimento negro se colocando, as pessoas refletindo sobre o seu lugar, né? Sobre o seu lugar de fala, sobre as limitações dessa experiência democrática que a gente vive. Então, inclusive, eu vi uma faixa que eu achei tão interessante, que é uma faixa do MST, do Movimento do Sem Terra no Brasil, nas ruas, né? Essa semana agora, no sábado, e o MST dizia assim, o Brasil é um quilombo, né? Então, essa ideia de quilombo como uma comunidade, como resistência, como uma vida alternativa, como um povo que muitas vezes não reconhece no seu estado a possibilidade de uma representatividade, né, e de atenção em relação aos seus próprios direitos. Então, essa luta é uma luta do passado colonial, né? É uma luta que transparece no filme dos anos 80, do processo de redemocratização, e é uma luta que mais do que nunca segue vigente, né? Uma luta importante que está na pauta do dia, né? A gente precisa superar essas mazelas e repensar formas, né, de enfrentar o racismo. E eu trouxe aqui o livro da Lélia Gonçalves, que foi uma das consultoras do filme, né? Que hoje em dia no Brasil vem sendo muito lido, né? Lélia Gonçalves, que escreveu muito sobre o afro-latino-americanismo, que pensou essas relações mais do que nunca, tem um capítulo que ela vai falar justamente de Palmares, né? Ela fala assim, de Palmares às escolas de samba. E aí eu vou ler um trechinho para vocês, para a gente poder pensar juntos. Que ela fala assim,
Para começar, tem o 20 de novembro, o Dia Nacional da Consciência Negra, em homenagem a um dos maiores heróis brasileiros, o negro Zumbi dos Palmares, assassinado nesse mesmo dia, no ano de 1695, pelos representantes do escravismo. Seu crime foi ter liderado uma luta de vida ou morte por uma sociedade justa e igualitária, onde negros, índios, brancos e mestiços viveram do fruto de seu trabalho livre e seriam respeitados em sua dignidade. Foi o primeiro Estado livre das Américas e o Estado criado por negros. Então, é muito forte isso, né? E é muito forte a gente ver essa luta intelectual, né? De uma, né? Sendo repensada, né? Recolocada no espaço público hoje. E como que a gente pode contribuir, né, para transformar a nossa sociedade e lidar com todos esses desafios. Então, para terminar, eu vou ler aqui também, que eu separei, um poema da Conceição Evaristo. Eu não sei se vocês conhecem, mas ela também é uma importante intelectual poeta brasileira, negra, né, que escreveu, ano passado, um poema, né, que curiosamente se chama Aquilombar-se. Então, eu vou ler aqui para passar a palavra para a Tereza. Aquilombar-se. É tempo de caminhar em fingido silêncio e buscar o momento certo do grito. Aparentar fechar um olho, evitando o cisco, e abrir escancaradamente o outro. É tempo de fazer os ouvidos moucos para os vazios leros-leros e cuidar dos passos, assuntando as vias, e se vigiando atento, que o buraco é fundo. É tempo de ninguém soltar a mão de ninguém, mas olhar fundo na palma aberta a alma de quem lhe oferece o gesto. O lançar de mãos não pode ser algema, e sim acertada tática, necessário esquema. É tempo de formar novos quilombos em qualquer lugar que estejamos, e que venham os dias futuros. Salve 2021! A mística quilombola persiste afirmando: a liberdade é uma luta constante. Conceição Evaristo. Então, passar a palavra para a Tereza, a gente segue conversando. Obrigada. Isso. Muito obrigado, Priscila. Bem bacana. Como diz a música do Gil, né? Brasil, Brasil brasileiro, né? É um grande terreiro, né? Aquilombar-se, muito legal. Muito obrigado. Passar a palavra para a Tereza, para ela nos ajudar a compreender, a partir de sua perspectiva também, o filme Quilombo. Tá. Não conseguem ouvir? Estão a ouvir? Agora sim. Já está ligado, já está ligado. A Priscila disse a maior parte das coisas que eu gostaria de ter dito, das perguntas que eu gostaria de fazer, e eu tinha pedido ao Gustavo para fazer uma contextualização histórica sobre o tempo em que o filme foi publicado, foi tornado público, que corresponde àquilo que a Priscila dizia, que é o período que vai de 64 a 85, que é um período de ditadura no Brasil. Não tenho autoridade para falar sobre isso, e ainda bem que a Priscila falou. Também falava do elenco de luxo do filme, da trilha sonora, que é sim muito super simpática, e que fiquei o tempo todo do filme, muitas vezes perdia-me do filme por causa da trilha sonora, o que não quer dizer que o filme não fosse simpático também, pelas imagens fortes que nos traz, pelas cores, pela dinâmica, pela relação que se estabelece dentro do filme, pelo chamamento que faz àquela pessoa que assiste ao espectador. Mas para pensar o filme, eu vou encurtar, não vou repetir o que ela disse, o que eu trazia aqui, mas para o que ela, uma parte, vou explorar uma parte que é o papel das artes, não é? Nós temos, já está, o cinema como uma manifestação artística, temos associada a ela a literatura, aliás, ele afirma que o filme é feito com base num romance que se chama Ganga Zumba, e de um ensaio chamado Palmares, a Guerra dos Escravos. Ele associa muito à literatura.
aconteceu. A pergunta fica: qual é o papel das artes, qual é a função das artes, até onde as artes nos podem levar? E por que eu faço esta pergunta? A partir destas imagens do cinema, nós podemos encontrar o paradigma memória, não é? A partir de um passado, nós podemos ler muitas, como dizia a Priscila, por sugestão dela, como é que nós podemos ver a réplica, o resgate deste passado, se não o resgate do passado como evento, o resgate do passado como foco de reflexão, como negação, ou às vezes até como afirmação, neste caso é como negação, ou como afirmação da liberdade, ou como afirmação da vontade de liberdade, ou como afirmação de uma vontade inequívoca, não é? Mesmo com obstáculos, mesmo com o sacrifício pela vida, o que se pode conseguir. É uma progressão, esta dinâmica. Então, enquanto falamos da literatura ligada ao cinema de outras artes, temos escultura, temos pintura, temos fotografia, etc., nós também pensamos nas linhas, nos movimentos que envolvem os artistas e que os artistas criam. É verdade que todos nós, como cidadãos e como artistas, alguns são com certeza, nós somos reflexo, nós produzimos arte. Temos muito prazer de apresentar o filme Quilombo de Cacá Diegues, temos exposições feitas, nós produzimos e nós convidamos as pessoas a conhecerem o nosso pensamento. Mas nós pensamos de determinada maneira porque somos também influenciados e pertencemos, somos produto de uma época. E então é por isso que eu pensei que não podia deixar de mencionar que o cineasta Cacá Diegues pertenceu a um movimento muito grande do cinema novo. Este cinema novo queria imprimir uma dinâmica nova no contexto brasileiro. Como trabalho de casa, como consulta para esta conversa, eu fui ver também algumas entrevistas que ele deu sobre o cinema novo no Brasil e dizia que era preciso cortar com as práticas de cópia a Hollywood, em que havia muitos musicais, muitas comédias, muitos romances, quase ultra-romantismo, e que era preciso voltar para a realidade brasileira e pensar a realidade brasileira e fazer visitas de câmara na mão, isto é, olhar para o Brasil com a cabeça no lugar e câmara na mão, para dizer que era preciso olhar para todos os problemas que o Brasil tinha ou para os problemas pendentes, candentes que o Brasil tinha e trazê-los à discussão, trazer à reflexão do grande público. E ele, a dada altura, dizia que chamavam a este movimento brasileiro do cinema novo a estética da fome, porque, na verdade, eles iam à busca de grupos marginalizados, esquecidos, que não eram a referência número um do cinema anterior e que naquele momento passavam a ser a referência, porque era imprescindível discutir os problemas do Brasil. Bom, a este ponto outro aspecto que eu gostava de referir ainda é que dentro deste compósito de querer refletir os problemas do Brasil e como extensão os problemas do mundo, na verdade, o problema das hierarquias sociais, da segregação racial, não é unicamente do Brasil, não é? Temos também aspectos, digamos assim, mítico-simbólicos, míticos-simbólicos. Eu fiquei fascinada como se criou aquela representação simbólica da criação do mito do herói, não é? Quando Kanga Zumba eleva o Zumbi, Zumbi, e leva as estrelas e há um relâmpago, não é? E nós somos, há um apelo em nós, nós imediatamente nos apegamos à ideia do simbolismo que representa a continuação, ele é um iluminado que vai levar depois a vitória para os palmares, vai levar vida, dinâmica, luta para os palmares, para aquele palmar, e há outro movimento que ele recebe uma espada especial, não é? E não quer deixar na mão do inimigo e ele depois envia a espada, como quem diz, ela vai continuar de alguma maneira na mão de outro guerreiro. Bom, eu não posso esgotar o filme todo,
é uma leitura de uma moçambicana sobre um filme brasileiro, e eu espero que compreendam isso, e é a leitura que eu faço, e aliás, esta, o filme vem até nós para nós fazermos este exercício. E com a permissão, eu passo, devolvo a palavra ao Gustavo. Obrigada. Sim, sim, obrigado por vocês explanarem as primeiras impressões, né, para a gente poder desdobrá-las. Eu queria contextualizar, eu poderia ter feito isso no início, só um pouquinho, que essa nossa fala, né, esse nosso evento também está num contexto múltiplo, né, porque agora está online, que a gente não sabe nem quem está vendo, mas também presencialmente aqui nossos alunos da Faculdade de Letras. E ele também, a gente trabalhou com um texto, né? Então, quer dizer, nós aqui lemos um texto, eu, a Priscila, a Tereza e os alunos também lemos um texto sobre o filme, que toca um ponto que a Priscila trouxe, que eu queria explorar um pouquinho mais, que essa ideia, que eu acho que é interessante, isso também que a Tereza trouxe, falar assim, que a ficção contribui para a realidade, né? Eu venho falando isso sempre, todo meu primeiro dia de aula é sempre para dizer da importância da ficção, né? O direito à literatura, né? Tão proclamado por Antônio Cândido, né? Que o homem tem uma coisa que é sempre fantasiar, né? Imaginar, isso é antropológico, né? Isso é nosso, né? Então, assim, de como que um filme que dialoga com essa ideia de história e de ficção ao mesmo tempo, né? É bonito isso, você vê assim, ó, isso é verdade, mas chega no momento que ele também não quer esse pacto da verdade, ele quer fantasiar, quer mostrar, né? Quando mostra uma lança diferente, com um efeito especial, né? Então, essa tensão do histórico e do ficcional nesse filme, eu acho ele, assim, genial. E nos permite a pensar e ver possibilidades, né? Então, o que que o texto traz lá para a gente, falando diz que um horizonte ao mesmo tempo, né? Quando traz o lado do ficcional, é para apontar também saídas, né? É de pensar em utopia, isso que é um nome que a Priscila trouxe, que é bem, bem interessante. Queria que você falasse um pouco sobre isso, Priscila, sobre isso de... O que é essa utopia exatamente, né, que é lançada ali? Como que você, quando você traz esse movimento, essa imagem de que semana passada as pessoas foram para a rua, né, com uma faixa do, né, somos, né, todos que somos todos quilombo, né? Como você pensa isso? Já tá bom? Olha, deu para pensar, né? Não, deu para entender. Não, mas eu acho que é assim, né, gente? Acho que quem está assistindo a gente também, que acabou de ver o filme, está com uma série de questões na cabeça. É difícil sistematizar tudo de uma forma só, né? E o filme permite isso, porque ele é teatral, ele é musical, né? Ele é poético e, ao mesmo tempo, histórico. Então, ele chama para muitas frentes, É isso que eu estava tentando delimitar, exatamente. É impressionante como que assim... Não, isso é verdade, mas aí... Não é porque o pacto é esse. Porque quando ele entra numa legenda, ele data, e depois vai 11 anos, 15 anos, quer dizer, tem um pacto aí ó, isso aconteceu, é importante a gente saber... Tem uma referência histórica. É exatamente, isso. Mas o tempo inteiro traz... Ele é um filme, como a Tereza diz, né? Todo musical, né? Se parar para ouvir as letras do Gil, né? A gente vê que é um roteiro do filme, né? Então, é uma história, né? sim, desculpa, mas assim, é uma história que conta a história do Zumbi. A música do Gilberto Gil, se a gente escuta, a gente aprende sobre a história do Zumbi, a gente aprende sobre a importância dela na sociedade brasileira e sobre a luta dos negros. E o Gilberto Gil, como, né, como músico, né, compositor negro, que foi ministro da cultura no Brasil, né, que recentemente ganhou, que está, né, agora é membro da Academia Brasileira de Letras, né? Então, um músico que é membro da Academia Brasileira de Letras. Então, essa coisa do Brasil, né? Então, assim, o filme, o Cacá Diegues fala, o filme pode ser pensado e sentido a partir das músicas também, que é a grande narrativa do filme. E essa ideia da arte que vocês estão colocando, né, como algo fundamental, central, eu acho que, até mesmo para pensar a história, porque a arte mexe com a nossa sensibilidade, né? Faz a gente ver de outra forma, faz a gente se sentir de outra forma. Então, é uma coisa muito séria, ainda mais num momento assim que a gente vendo esse filme do Brasil, distópico, né? Porque a gente está ao contrário dessa utopia do Cacá Diegues, a gente está na distopia total, assim, sem conseguir visualizar muitos caminhos de futuro.
essa experiência, né, ela alimenta uma esperança, ela cria um certo senso de comunidade, né, que eu acho que é isso. E é muito bonito, porque o Kaka Jacks, quando ele termina o filme, ele fala assim: olha, eu já fiz muitos filmes, mas nenhum desse me emocionou tanto, porque a gente não só criou uma história que representa uma luta pela comunidade, né, por viver de acordo com aquilo que acredita, por defender a liberdade, como a gente conseguiu no set de filmagem, né, no momento em que os atores estavam representando, ter uma espécie de coleguismo e de confraternização. Que ele falou: olha, raramente eu vivenciei isso. Então, assim, foi o filme mais feliz que eu fiz, que eu me senti feliz, né? Então, isso é muito bacana da gente, a gente conhecer essas outras histórias do filme e também de entender esse momento do Brasil que permitiu esse tipo de arranjo, de interpretação, né? De possibilidade, né? Então, a arte, ela é fundamental, porque muita gente vai querer conhecer mais a história, do zumbi a partir, muitas vezes, de um filme como esse, né? E vai levando a outras coisas, a outras reflexões, e a música, ela lida com emoção, né? E aí, né, de uma forma que a gente às vezes pode levar as teses e não conseguir sentir o que uma música, né, colocada num determinado momento pode fazer. Então, isso é sério, né? Isso é uma coisa que transforma a realidade. É a força da oralidade, né, do tambor, né, da música. Como que você vê isso também, Teresa? Deixa-me ver, desculpem, não estou habituada a trabalhar com o microfone. Ok, obrigada. Eu vejo esta dinâmica que se referem, mas eu não gostava que passasse despercebida a dimensão humana que é explorada no filme. Nós temos os homens com ideais, né? Temos o Cangazumba, temos a Dandara, temos o zumbi, temos pessoas com sonhos, com uma dimensão humana muito forte, motivadora, agregadora para a mudança, né? Mas também temos outras dimensões humanas ali presentes. Temos aqueles que estão do lado, de um lado e do outro, em todos os grupos. Temos escravos que lutam contra escravos. Não temos que pensar nesta dimensão humana. Na parte que não pode passar despercebida, não pensamos, ele não quer que se pense que quem é escravo tem consciência negra, quem é escravo tem consciência e vontade, consciência de prisão e consciência de necessidade de liberdade. Ele se associa ao colonizador, não é? Ali, aqueles que no final até no final do filme, aqueles que ajudam a queimar o Palmar, não é? Há muitos escravos, não é? Mas também temos a outra dimensão da solidariedade. Quando o zumbi estava a fugir, começava o motivo de fuga, ele diz: aqui é um negro fujão, aqui é um negro fujão, e há um que levanta os olhos, vê, na condição de prisioneiro, ele não coarta a liberdade do outro, ele diz: eu vou me calar para salvar aquela liberdade. Né? É esta dimensão humana que tem de ser percebida também ao longo do filme. Há pessoas que querem participar, querem estar presentes. Não. A questão da heterogeneidade étnica, do convívio multiétnico nos Palmares, no, no, neste Palmar, também tem, neste quilombo, tem de ser percebida como algo de antecipação, modelo, exemplo, utópico, inatingível, será? Ainda hoje, esta luta ainda permanece hoje um pouco por todo o mundo. Os quilombos, digamos assim, podem assumir dimensões diferentes, nomes diferentes, em lugares diferentes, mas sempre que houver um propósito libertário, um propósito emancipatório, um propósito de agregação social, de coesão social, é sempre um cuidado, tem de ser sempre cuidado para se perceber quais são as outras dimensões paralelas ou perpendiculares, aquilo que cria a obstrução, que às vezes está dentro de nós, da nossa dimensão humana, a falta de percepção das dinâmicas que depois nos impede de dar o passo seguinte. Esta é outra contribuição que eu queria dar. Obrigada. Estava pensando aqui para a gente
começar a desenhar um final também. É uma curiosidade, Teresa, para te ouvir assim, o que que você pode contribuir para a gente quanto seu olhar moçambicano e a intimidade que você tem com seus alunos, de tentar resumir um pouco o que que poderia contribuir esse filme para a formação aí do moçambicano, né? Pensando também nessa construção de identidade, de independência, porque ali, né, para a gente situar bem, esse filme está ali em 1700, né? A gente ainda se tornaria uma nação independente, né? A gente está ali no movimento, a gente ainda é Portugal, né? Nós também, né? Os brasileiros ali somos portugueses nesse momento. E eu acho que a independência não se dá em um dia, né? Ela se deu em séculos, né? Então, esse foi um dos grandes movimentos da independência do Brasil, que isso fica claro, isso tem que ficar sempre muito claro. Eu sempre falo disso que nos irmana, né, do africano com o brasileiro aí, que é esse movimento, né? De chegar lá e falar, essa terra agora é minha também, né? Porque essa terra é deles, né? Agora a gente não tem dúvida mais, né? Então, como que você, que você acha que esse filme pode apontar para a gente? Né, já que a gente está falando aí de estética, de política, de ética, de identidade. Isto é um grande desafio. É um grande desafio porque é o que nós tentamos fazer todos os dias, não é? Nós queremos todos um mundo melhor, almejamos todos um mundo melhor, mas que caminhos seguir? Este é o grande dilema. Eu vejo na arte, tenho na arte muita esperança, não é? O movimento dos artistas, as escritas, a pintura, o cinema, está sempre um passo em frente. É? Somos sempre vanguardistas, somos sempre os revolucionários, aqueles causadores das revoluções. Mas se nós não lermos os livros que são escritos, se nós não virmos os filmes que são feitos, se nós não visitarmos os quadros e as pinturas que são feitas, então se calhar não vale a pena ter essa arte. Para mim, o grande desafio é olhar para esta componente humana, esta componente de produção de conhecimento, de imaginação, daquilo que nós chamamos de imaginário, para que nós possamos dar o passo em frente para começarmos a pensar o que é a nossa identidade e como é que eu me relaciono com o outro. Enquanto eu não tiver este contacto aberto da arte, porque a arte é aberta, enquanto que a ciência é um pouco autoritária, um mais um é igual a dois, não pode ser igual a três, eu em literatura sou mais criativa e dou mais campo para a pessoa pensar. E dou mais campo para a pessoa se decidir e chegar aonde, se calhar, a ciência ainda não chegou. Então, mas se eu não visito esses espaços que me são oferecidos, se eu não leio os livros que me são oferecidos, então a minha educação é reduta, porque não atinjo o âmago da dimensão humana a que eu me referi. É isso que eu tenho a dizer. Então, a educação, em primeiro lugar, mas uma educação ampla, dinâmica, que valoriza a história, que valoriza a arte, que valoriza a sociologia, a antropologia, a psicologia, que valoriza até a maneira como nós nos posicionamos perante uma flor, um rio. Temos que respeitar a natureza. Enquanto eu não for capaz de fazer isto, enquanto eu não for capaz de pegar na mão de um filho, de um estudante e mostrar este caminho, então estou aquém do que eu devo fazer. Obrigada. É, bacana, muito obrigado. Bonito. Difícil falar depois disso, né, Priscila? Fala aí. Nossa, pensei a mesma coisa. Muito bonito o jeito que você falou, Tereza. E muito importante, muito sério, né? Muito sério, assim. Eu penso que o Brasil é um Aí, país a educação é amnésico, né? tudo. Esse é um primo meu que dá aula lá nos Estados Unidos. Olha bem, a gente não sabe onde que vai essas lives, hein? É, olha só. O Renato está lá há muitos anos já nos Estados Unidos, trabalhando com literatura e português. Então está aí com a gente, pensando de lá também, né? Obrigado aí às outras pessoas que eu não comentei que Obrigada. apareceram. Muito obrigado mesmo. É, gente, muito Obrigada pelos obrigada. comentários. Obrigado, Renato. É, mas só Então. para complementar um pouquinho, o que a Tereza estava falando, né? Eu sinto que isso é tão importante, é tão fundamental, né? Porque é uma educação que valoriza, que seja capaz de valorizar a cultura, a história. E o nosso país ainda é um país amnésico, né? Como eu estava falando, né? A gente sabe muito pouco sobre o nosso passado, a gente pensa muito pouco sobre isso e usufrui muito pouco dessa cultura tão rica, né? Capaz de mudar a nossa sensibilidade e produzir arranjos que tornem a sociedade efetivamente democrática, né? Plural e que a gente possa se reconhecer na diversidade, né? Então, eu acho que essa fala da Teresa, ela vai ao encontro muito do que eu sinto aqui.
aqui no nosso país, assim, da necessidade da gente redescobrir o Brasil, né, no melhor sentido do termo, né, e poder criar, né, possibilidades para poder lidar melhor com os nossos próprios desafios. E essa questão, e esse momento que a gente está, né, aqui, refletindo sobre o bicentenário, né, as comemorações do bicentenário, a independência do Brasil, né, que está lá no século XIX, né, hoje em dia se torna um tema muito caro, porque a gente passa a rediscutir, a questionar, né, até que ponto nós somos de fato independentes, né, o custo dessa independência, né, marginalização dessas populações, a necessidade da gente lutar para fazer valer aquilo que está na lei, ou está na Constituição, né, ou está na nossa própria história. Então, quando eu li o poema, né, da Evaristo, e ela fala dessa luta constante, a gente escuta a música do Gilberto Gil que fala a mesma coisa, ou quando lê a história do Zumbi que está ali, né, numa luta por ser quem é, ou por, né, por ser capaz de se autodeterminar, isso é parte constituinte, né, dos nossos desafios. Então, eu quero agradecer muito essa oportunidade muito, muito rica, muito nobre de poder conversar com a Tereza, com o Gustavo, com vocês, e pensar junto, né, sobre essa maneira de redescobrir o Brasil a partir dessa interação, né? Sul-Sul, né? África, Brasil, e o tanto que a gente tem que aprender com vocês. Então, a Beatriz aparecendo aí, parabenizando a Tereza. A Beatriz é uma brasileira expatriada, né? Está morando aqui em Moçambique já há alguns anos. Está muito bom perceber o interesse, né, dessas pessoas também em nossas reflexões, né? Mostra que a gente está no caminho certo, que tem gente próxima, né, querendo fazer essa comunidade, né, com a gente, né, porque tem que inventar novos mundos, né, acho que é isso mesmo, inventar o mundo que a gente quer, né. Eu tento ser otimista, assim, acho que, enfim, tem gente que vem otimista, eu até procuro bastante, porque é no lugar da utopia que a arte me dá muito esse lugar também, né. Tem um disco novo do Caetano Veloso, né, que saiu agora, e que eu vou encerrar minha disciplina com ele. Ele traz muitos elementos que a gente conversou hoje, e colocando esse horizonte de positividade, sabe? Ele traz o zumbi, traz, né, traz essas imagens nesse disco de novo, né? Então, acho que a gente está falando a mesma coisa há muitos anos. Em 64, com Gunga Zumba, em 84, com Quilombo, né? E agora pensando o Caetano também, trazendo essas imagens todas do negro, do pardo, do branco, do índio. Vocês precisam de ouvir esse disco, vale a pena prestar atenção nas letras, né? Até ganhou o Grammy agora também, enfim, é um disco muito importante, que eu acho que pode dar esse horizonte para a gente, inclusive político, né? Se pensar esse país que a gente quer, né? Que eu acho que é a proposta desses seminários que a gente vai ter, né? No ato 1, 2, 3, 4. E é um seminário, vamos pensar assim, até para cima, né? Porque o negro é uma história de muita dor, né? Essa história toda, mas a gente está vendo aí coisas assertivas também, né? Coisas que a gente... A Dandara é uma imagem que o Brasil descobriu há pouco tempo, uma mulher que, né, que foi descoberta há pouco tempo. Né? E hoje ela é uma imagem forte, né? Ocupação da Andara em Belo Horizonte, né? Ocupações, né? Levando seu nome, né? Histórias em quadrinhos sobre a Dandara, né? Bonecas chamando Dandara, né? Então, assim, a gente tem que conhecer essa história para a gente também se unir e, enfim, dar resposta, mas, né, você sabe... que a gente quer ir para esse mundo. Desculpa, Gustavo, mas você sabe que a assessoriadora Silva Lara, ela fala que, na pesquisa dela sobre o Quilombo dos Palmares, não se tem um registro, nenhum documento que fala que a Dandara de fato existiu. Mas não importa se ela existiu ou não existiu para a cultura, né, para a dimensão simbólica, para aquilo que ela representa como uma força de uma mulher guerreira, né? Uhum. Assim, para a história, para a historiografia, sim, mas existe uma dimensão da vida pública que ultrapassa essas considerações que a gente faz na academia, né? Então, tanto que está aí do jeito que você está falando, né? Se transforma em música, em ocupação, em movimento social. Isso é interessante, né? Uhum. Falam até que o zumbi também não existiu do jeito que é exatamente, né? Do jeito, ele não é exatamente isso aí, né? Isso aí também já é falado na historiografia, né? Porque é muito impreciso, né? Esses dados todos, né? Eu vou atrás desse livro que você indicou hoje, Priscila, precioso mesmo. Chama Palmares e Cucaú, O Aprendizado da Dominação.
E aí ela coloca essa questão para a gente, porque mais do que prestar atenção em como que eles resistiram, né, é como que eles resistiram à dominação, né, que é um desafio de hoje também para a gente, como que a gente resiste à dominação, né? Então é com essas questões, e ela trabalhou um acervo imenso de documentos que ela disponibilizou, né, a Unicamp disponibilizou na internet um acervo que se chama Documenta Palmares. Eu até coloquei para o Eduardo, para ele poder passar para a gente aqui, se ele puder reproduzir, são 2 minutinhos, só um vídeo que o pessoal que está assistindo vai poder ter acesso a esse acervo e fazer pesquisa também, e poder repensar em conjunto essa história, né? Daí de Moçambique, do mundo todo. Então, eu vou pedir para ele passar para a gente pensar um pouquinho a respeito. Documenta Palmares é um instrumento de pesquisa sobre o mais importante movimento de resistência à escravidão da história do Brasil. São milhares de documentos históricos, centenas de obras e vários mapas sobre a história dos Palmares. Essa história não é de todos conhecida. Por mais de um século, do início do 17 até as primeiras décadas do 18, africanos escravizados que fugiam do cativeiro se refugiaram nas matas do sul da capitania de Pernambuco. Ali formaram uma rede de mocambos e quilombos, resistindo às tropas enviadas contra eles. Examinada de perto, no entanto, essa história é bem mais complexa do que se costuma pensar. Visite Documenta Palmares. Faça sua pesquisa. Venha conhecer melhor a história dos Palmares. Acesse Documenta Palmares. Alguns assuntos que a gente abordou aqui, né, que não teve como desenvolver, a gente vai retomar em debates em sala de aula, né, e, enfim, cada um também fazendo a sua procura interna, né, e para se posicionar no mundo, né, diante disso. São muito valiosas esses links aí, ô Priscila. Muito obrigado. Professora Tereza também, para a gente aí se despedindo. A gente achou que ia ficar 20 minutos, aí já estamos a 50 minutos. E a gente sabe que a gente poderia ficar muito mais, né? Mas pois é, a gente está sentindo que a gente poderia continuar aqui batendo um papo, né? E pensando em coisas a respeito, né? Exato. Mas já estamos aí a. Quase. Bom, então 20, eu quero agradecer, né, mais uma vez a oportunidade de estar aqui com vocês, do aprendizado em conjunto, né? Espero que a gente se encontre, né, pessoalmente, né, que tudo isso passe e que a gente siga nessa luta, né? Nessa luta antirracista, essa luta a favor do conhecimento, de uma perspectiva de uma educação humanista, que a gente possa crescer juntos, né? É isso, quero agradecer o aprendizado e a oportunidade. Também. Obrigada. Boa noite. Queria cumprimentar a todos, dizer tchau e agradecer pela oportunidade, que foi espetacular. O filme, a conversa, a presença aqui dos estudantes, foi tudo muito bom. Obrigada. Obrigada pela oportunidade. Ah, muito obrigado. Então, agradecer a todos, né, que ajudou esse evento, né, se concretizar, pessoal dos bastidores, né, todo o pessoal aí do CCBM, o Kiven, especial aí o Gustavo, que está dirigindo a gente aí agora. É, começamos com pé direito, hein? Vai dar tudo certo esse início de comemoração e vamos assim nessa toada até setembro do ano que vem, com muita força. E vou estar sempre divulgando aí no CCBM, na página do eleitorado, né, as nossas atividades, que vai ter sempre cinema, né, então
e convidar todos para voltar. Quinta-feira nós estamos aqui com o filme Ganga Zumba, né, que vai ser muito próximo, né, porque é a mesma época. Né? Então nós vamos ver outra, mais um filme na quinta-feira. E agradecer as pessoas que estão em online também, comentou e procurou participar. Então, muito obrigado, gente. Muito bom estar com vocês. Obrigada.